Bom dia, galera. Tomando um cafezinho por aqui. Friozinho, né? Hoje, mais um dia de vídeo aí pra vocês aí. Beleza? Mais uma manhã fria aí, galera. Ó como é que tá. De gelo, Fiorino, gente. Congeladinha. Chega a brilhar ali, um solzinho batendo. Uma geadinha. Agora de manhã. Uma geadona. Olha aqui a grama aqui. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Grama congeladinha. Bem friozinho agora de manhã. Olha quanto gelinho. Pra quem gosta de gelo. Bem friozinho. Mais uma manhã gelada. Olha nossos banquinhos aqui. Tudo congeladinho. Olha aí. Olha de gelo aí. Bastante gelo. E é isso aí, gente. Quem quiser alugar nosso chalé, aproveitar aí esse inverno aí. Tá vindo com tudo aí. Né? Quem gosta de um friozinho. E olha aqui a mesa. Congeladinha. Uma garrafa de vinho toda congelada. É. Logo já vão voltar para Fiorino e fazer os trabalhos nela. Tem novidade na Fiorino. Quero mostrar para vocês. Hoje é quinta-feira. Então, é isso aí, galera. Tá tudo branquinho ali embaixo. Tudo branquinho o pasto. Tudo branquinho. Tá aí, ó. Madeirinha que a gente foi buscar ontem. Lá em cima, no terreno amigo nosso. A nossa construção aí. Semana que vem começar a trabalhar de novo nela. É isso aí, galera. Né? Os galos cantando aí. Agora são 7 e pouquinho da manhã. Beleza, galera? Curta nosso vídeo aí, compartilha. Né? Tá joia? Olha que sol lindo. Nascendo solzinho. Apesar de a geada, aqui no solzinho tá quentinho. Tudo branquinho, galera. Tudo. Fala, galera. Tudo bem com vocês? Bom, hoje é domingo. E domingo 17 de maio. E chegou a nossa geladeira aí. Nossa geladeirinha de 32 litros. Então, vamos abrir ela e vamos ver se ela vai caber ali no local que eu deixei para ela caber ali, né? Dentro da Fiorino. Vamos tirar ela aqui. Eu já dei uma olhadinha só por cima nela. Eu vou tirar ela aqui. Vamos ver se vai caber lá na Fiorino.
Deixa eu mostrar mais de perto aqui pra vocês. Bom, tá aqui a geladeirinha da Rente Automotivos. Eu já notei uma coisa aqui, galera, no tamanho dela. Eu não contava que ela... Bom, vamos ver se vai caber lá primeiro, né? Vou voltar lá. Aqui vem os cabos. Esse aqui é uma fonte de alimentação. E esse é um cabo com acendedor, onde vai, se quiser botar ali no acendedor de cigarro ali no carro, né? Manual. Vamos dar uma olhadinha. Vamos abrir aqui para ver como é que é aqui. Aí, galera. Tem um espaço bom. Apesar de ser 32 litros só. Tem um espacinho legal. Tem uma divisãozinha aqui. Agora eu vou botar ela ali dentro. Só para ver se vai caber. Mas eu tô achando que não vai caber por causa de uma coisa. Eu já vou dizer para vocês. Espera aí, vamos botar o celular aqui no tripé de novo. E vamos ver. Botar o celular aqui mais pertinho aqui. Vamos posicionar aqui, galera. Vou pegar aqui para mostrar para vocês. Bom, opa, é bem isso aí, galera. Só no olhar eu vi que tinha alguma coisa que talvez não vai caber aqui. Pelo que eu vi, o tamanho dela, eu até vou pegar ali de novo no manual, mas ela tem 38 de altura. A altura aqui tá tranquilo, dá para botar uma base embaixo aqui que ela vai passar, né? Altura tranquilo. Só que eu não contava com essas alças aqui, ó. Essa alça aqui, o painel tá fixo nela. Sem essa alça aqui, ela já entrava, mas ela tem mais uma alça aqui, ó, que também bate lá. Então eu acho que o tamanho dela não vem contando com essas alças que tem nela. O tamanho dela deve ser sem a alça aqui. Mas eu vou ver o que é que eu faço. Pelo que eu vi, aquela alça aqui, que não tem o painel, essa alça desse lado aqui, dá para tirar fora. Tem 4 parafusinhos ali, ela sai fora. E só que essa aqui que tem um painel, essa não tem como tirar fora, né, galera? Então eu vou ver o que eu vou fazer. Se eu vou ter que dar uma abrida aqui só para passar essa alça aqui, né? Que o resto passa, ó. Ela chegando até aqui tá tranquilo ela. Tirando a outra alça fora, ficou esse pedaço aqui. Mas então, depois eu vou tirar ela aqui para fora, vou testar ela, né? Bem certinho. Para ver como é que ela funciona aí. Por enquanto eu vou testar ela na tomada de casa, porque eu não tenho uma bateria fixa aqui na Fiori, né? Que eu quero fazer, eu queria que ela ficasse tampadinha aqui, que eu tenho a tampa que vai aqui, né? Então, eu vou ver o que eu vou inventar aí para fazer ela caber aqui dentro, né? Entrar ali, no caso, que assim daí não dá. Mas eu acredito que se eu tirar a outra alça fora, ali, eu poderia colocar ela assim. Mas mesmo assim não iria caber. Então,
não vai ter jeito, gente. Eu vou ter que cortar ali, fazendo durante a semana aí. Cortar para ver se ela vai entrar ali certinho, né? Mas eu vou tirar aquela outra alça dela ali, só para eu ter uma certeza. Eu vou lá pegar a chave e vou tirar essa outra alça dela ali para ver como é que ela vai ficar. Bom, galerinha, não queria fazer mais corte aí na Fiorino, né? Mas vou ter que fazer. Por causa da alcinha da gavetinha, senão ela não vai passar. Eu preciso deixar um pouquinho aqui para cima. Acho que por enquanto eu vou deixar assim. Então para cima. Bom, vamos fazer o corte com a serrinha de tico-tico para ver o que vai dar, galera. Não escapou o fio aqui. O corte que eu vou fazer aqui é o contorno da alça, tá? Da alça da geladeira ali. Que eu não vou abrir até aqui, senão vai ficar muito fraco aqui pra mim. Eu já cortei essa tampa aqui. Então, vamos lá, galera. Vamos tentar fazer aqui. Isso é um pouco difícil, mas nada impossível, né? Talk to me. Can't get your tongue when we're talking about what I need. Pra quem não queria fazer mais sujeira aqui dentro. Vamos ver se vai dar certo, galera. Vamos lá. Fazer o teste. Esse é o teste então, né? Entrou. Pegando um fio ali atrás. Um fio, não tem problema. Sempre tem, né? Bom, vou mostrar aqui pra vocês aqui. Ó, galera, geladeirinha. O princípio entrou aqui, tá? Vou tirar ela. Com a mão só ficou difícil. A outra alça eu tinha tirado fora, eu falei pra vocês, eu tirei uma alça fora, então ali passa. E aqui tive que fazer essa gambiarrinha aí, né? Eu fiz um pouquinho maior, porque ainda vai subir um pouquinho aqui. Só que agora já
Presenciei outro defeitinho aqui, galera, que eu vou precisar fazer. Eu vou tirar a gaveta aqui só para mostrar para vocês aí. Deixa eu botar o celular de novo aqui no tripé. Eia! Tá? Eu vou tirar a gaveta ali só para mostrar para vocês. Tá. Bom, galera, eu vou empurrar a geladeira ali para dentro, ver se consigo iluminar. Beleza, ela foi. Galera, agora outro defeitinho que eu achei aqui. Deixa eu ver aqui. Vou mostrar pra você bem de pertinho aqui. Iluminar. Aqui, ó. Ó, ela tem que ir mais um tanto assim pra trás, assim. Tanto assim. Aqui encontrei um defeitinho, galera. Ela bateu. Ilumina aí. Ela bateu aqui embaixo, essa corrediça que eu fiz pra gaveta. Então, eu vou ter que tirar essa corrediça fora aqui. Tirar ela fora, dar uma lixada por baixo aqui. Pra ela poder ir mais pra dentro. Mas nem sei se só isso vai ser o suficiente, tá? Ali também, ó, tá vendo? Bateu ali. É, galera, as coisas não é tão facinho assim como a gente quer, né? Não é isso, né? O que eu posso fazer aqui, de repente, é mudar esse sistema da gaveta, botar comprar as corrediças certinho e botar elas aqui, né? Só nessa madeirinha aqui, e tirar essa madeira aqui de baixo, né? Deixar a corrediça da gaveta só aqui. Vou botar a menor, porque eu quero levantar um pouquinho essa geladeira, ela vai ficar um pouquinho mais levantada aqui. Eu quero botar, eu tenho a madeira lá de base, né, que vai para pôr ainda uma madeira embaixo aqui dela aqui. Que é a base dela, que dela vai ficar mais levantada aqui. É, nem tudo dá certo como a gente espera no começo, né? Mas é assim, tá? Vou fazer essas modificações aqui todas, mas consegui botar a geladeira aí pra dentro, pelo menos. Tive que fazer aquela gambiarrinha ali, né? Vocês viram aí? A gambiarrinha ali das alças. Oi, galera, vou ver como é que eu vou fazer isso aí, tá? A tampinha que vai na frente, aqui eu tenho ela. Eu vou ver o que eu vou tentar certinho pra cobrir esse pedacinho da alça aí. Mas depois tudo bem feitinho vai dar certo, hein? Né? Botar a gaveta aí de novo no lugar. E o jeito é tirar essas corrediças que eu fiz da gaveta aí, né? Pra ela poder chegar mais lá pra trás, né? Que ela vai mais pra trás. Ela vai um bom tantinho ainda pra trás ali. Aqui assim. Uns 4 dedos pra trás. Mas é que ela bateu ali, né? Em cima aqui. Que não é bem retinho o piso ali. Ele dá uma subidinha. Os cantinhos. É isso aí, galera. Vamos trabalhar nisso aí agora pra ver o que a gente vai resolver. Bom, galera. Vamos lá. Vamos ter que tirar a nossa gaveta então, né? Vocês viram aí que chegou nossa geladeirinha, né? Já mostrei tudo certinho pra vocês aí. Só que estamos no outro dia aqui. Vocês viram que ela não entrou direito ali embaixo, né? Tive que fazer um recorte ali. Recorte já mostrei pra vocês. Agora vou ter que tirar a gaveta fora, tirar o trilho que eu fiz dela
e dar uma ajeitadinha para ela caber melhor ali dentro ali, né? Vou mostrar para vocês aqui. Então, é isso, né? Eu vou ter que tirar a gaveta fora aqui. Para tirar o trilho dela ali embaixo, né? Que eu mostrei que ficou batendo ali, né? Essa parte aqui bateu na geladeira atrás ali. Então eu vou tirar aí fora. E vou filmar aí para vocês, para ver se a geladeira vai caber tudo certinho ali dentro. Tá certo? Vamos lá, então vamos fazer esse trabalho aí. Vocês viram aí, né, que eu tive que cortar aqui, né, galera? Ficou um pouco estranho, mas depois tudo prontinho, hein? Ah, acredito que vai ficar legal, né? Vamos fazer isso aí. Botar a gavetinha aí, certinho aí de volta. Arrumar, né, o trilho dela para a geladeira caber mais certinho. E vamos lá, galera. Vamos fazer esse trabalho aí. Bom, vamos lá. Vamos tirar a gaveta fora aqui para a gente poder tirar os trilhos fora para poder fazer esse acabamentozinho para caber a nossa gaveta, né? Não queria tirar de novo, mas vamos ter que fazer, né? Não tem jeito. Bom, tirei os dois trilhos fora. Eu vou tentar fazer o acabamento ali. Primeiramente eu vou colocar a geladeira aqui para ver como é que fica, né? Agora com isso aqui eu não tenho mais o que não querer entrar certinho aí dentro, né? Então eu vou colocar ela aí para ver o que vai acontecer. Vamos pegar ela lá. Vamos lá, vamos ver. Ela vai entrar agora. Esse fio aqui. Bom, galera, é isso. É assim que ela tem que entrar, né? Então, agora eu vou lá buscar a parte que vai ser a tampa aqui. Tem que ficar assim, na verdade, né? Eu vou ver certinho ali o que eu
faço tudo. Ela tá bem certinho. Vamos lá, vamos mostrar aqui pra vocês aqui. Então, ela tá aí. Eu vou ter que baixar só um pedaço do piso aqui que eu fiz. Lá no cantinho ele dá uma subidinha assim. Então por isso que ela ficou um pouco caidinha pra cá, né? Eu teria que ficar assim, né? Vai ficar mais retinho, né? Eu vou dar uma baixadinha lá. Dar uma ajeitadinha nela aqui toda. Pra mostrar pra vocês como vai ficar tudo certinho. Eu encomendei uns trilhos pra botar aqui nela aqui. Quero botar aqui na parte de baixo, né? Um apoio aqui nela, ficar um pouquinho pra cima aqui. Pra eu já, quando puxar ela, ela vem certinha aqui pra frente, né? Já vem só aqui no chão, ela vem já com o trilho certinho pra cá. Então eu vou fazer esse trabalho agora aí. Arrumar ali atrás, já tirei a gaveta, então já tirei as coisas da gaveta. Pra ajeitar bem ela, pra ela ficar bem certinha aí, né? Galera, não é fácil fazer não. Bom, ó, eu botei essa alturinha aqui que ela vai ficar aqui embaixo, ó. Um pouquinho mais alto só, um pouquinho mais alto. Mas é mínima coisa, só para não encostar no chão, né? Então, eu vou ter que fazer mais um cortezinho aqui, tirar mais um pedacinho aqui. Que quando eu cortei eu não botei, já devia ter botado embaixo uma madeirinha para dar altura. Tirar mais esse pedacinho aqui. Assim, aqui, os cortezinhos. E a altura dela é isso aí daí. Então, agora eu vou fazer os trabalhos dela, os trabalhos aí, vou cortar ali certinho, né? Que a altura vai dar certo, já deu certo. Vou pegar a extensão lá, serra tico-tico. Fazer esse corte, fazer a base dela embaixo ali. Pra ver se vai dar tudo certinho aí. Bora lá fazer esse trabalho aí, galera. Não é fácil, mas tá saindo, vai sair, vai ficar legal. Bom, galera, eu cortei aqui, tive que aumentar um pouquinho aqui também. Pelo seguinte, quer ver? Vamos ver se eu conseguir puxar com uma mão aqui. A tomadinha dela vai ali, ó. Aqui, né? Tá a tomada. Para ela passar ali, então eu tive que cortar um pouquinho mais lá no fundo para ela poder passar ali onde vocês estão vendo, né? Ali assim, galera. Que depois eu quero botar uma plataforminha aqui por baixo. Tem que ir uma madeirinha aqui nessa plataforma até lá para botar o trilho aqui, as corrediças, né? Para botar as corrediças. E eu podia estar tirando essa tomadinha, a fêmea ali onde encaixa ali, né? Fora, aí emendar os fios e fazer direto. Mas não vou fazer isso por causa de acontecer alguma coisa sob garantia, né? Então, isso aí eu não vou fazer. A alça que tinha do lado de lá eu tirei, mas isso aí não quer dizer, a alça ali é só tirar, colocar. Aqui eu não tirei porque, como eu falei pra vocês, tinha a plaquinha dela aqui, né? Então, ali fica a plaquinha dela, então eu tive que fazer esse encaixe aqui. Eu podia ter cortado até aqui, tá, galera? Fazer inteiro. Só que não ia compensar, por quê? Porque lá dentro, não adiantava eu puxar ela mais pra cá, que ela ia bater lá dentro. Ela bate na caixa da roda lá, né? Então, mas aqui deu certinho. Agora, aqui ela encaixou certinho tudo. Ali eu já botei com o espaçadorzinho aqui embaixo, para a altura que ela vai ficar. Ela vai subir mais um pouquinho só, aqui, né? Encaixou certinho. Agora é fazer a outra parte. Ela vai bem lá pra dentro. Agora é fazer a outra parte. A outra taubinha que vai aqui na frente. Vou fazer a base dela certinho. Para isso eu tenho que esperar chegar a corrediça, né? Para fazer essa base certinho. Aí eu já aproveitei e encomendei uma corrediça que vai aqui
na gaveta também, tirar aquele esquema que eu fiz, que daí só vai aqui do lado, aqui embaixo não preciso mais desse apoio. Botar a corrediça direto ali. E agora eu tenho que esperar chegar essas corrediças para poder fazer o finalzinho ali da plataformazinha aqui, né? Onde vai a... Deixa eu lá pegar para vocês, para mostrar. Vou mostrar aqui, que fica melhor para vocês verem. Aqui. Tá, galera? Então vai ficar assim, tá? Deixa eu só virar aqui do outro lado. Olha, a geladeirinha é para ficar ali dentro assim, tá? Para eu, quando eu puxar essa base aqui, botar, que vai ter uma corrediça ali, ela vir, a geladeirinha vem junto com a basezinha aqui no chão, né? Ela vai apoiada aqui em cima, com as corrediças aqui do lado. Aqui também vai uma... Eu tenho que fazer uma plataforminha aqui, um esquema aqui para botar a corrediça, né? Que vai por aqui. Do outro lado também. E para botar a alcinha que puxe ela, né? Vai puxar a gavetinha que ela venha com a geladeira junto aqui. Vem o suficiente aqui para poder abrir ela, né? Mas agora eu vou ter que esperar chegar as corrediças, porque daí ela vai ficar fechadinha ali. Eu boto uma moldurinha aqui em volta aqui, um acabamentozinho aqui também, faço um acabamento para não ficar aparecendo esse buraco aqui, né? Bem certinho aqui. Eu guardei essa pecinha já dessa madeira, igualzinho que eu cortei aqui, já para isso. Na hora que botar ali uma moldurinha, nem que faço aqui uma moldura mais, como é que se diz, uma vista um pouquinho mais larga aqui assim, um tipo de uma vista que ela vai chegar ali e não vai aparecer isso daí. Galera, então galera, é isso aí o vídeo que quero mostrar para vocês, o vídeo de hoje aí. É assim, né, a gente tá fazendo aqui sozinho aqui, né, a gente mesmo tá montando, então é aos pouquinhos, né, pensando o jeito que vai fazer, estudando. Essa geladeirinha eu tirei só hoje, eu acho que eu botei umas 20 vezes, tirei e coloquei, medi, tirei e coloquei, medi. Mas é assim, é fazendo aos pouquinhos assim que a gente vai aprendendo e vai montando, né? Depois de tudo prontinho, vai ficar bacana. Essa parte aqui, no caso a parte aqui que é a da pia, né? Que eu mostrei aqui para vocês, né? Da pia, onde vai a gaveta, vai outras coisas ali. A gaveta eu tive que tirar, igual vocês viram, porque a geladeirinha bateu embaixo. Mas agora vamos fazer essa parte da geladeira, botar a gaveta no lugar de novo. As corrediças vão chegar, não sei se chega hoje ou só amanhã, as corrediças. Fazer essa base para a geladeira em cima e abrir e fechar ela bem certinho. Aqui. A geladeirinha, eu já mostrei ali nos videozinhos, um pouco antes ali vocês vão a apresentação da geladeira, né? E galera, então, bora aí curtir, né? Curta, compartilha, se inscreva no canal aí, galera. Dá uma força aí pra gente aí. A gente continuar fazendo mais uns videozinhos bacana aí, né? E assim que a Fiorino tiver já com essa geladeira instalada, tudo mais prontinho assim, a gente quer dar uma voltinha já. Essa geladeirinha, enquanto o carro tá andando, ela carrega ali de boa, né? Na bateria do carro ali. Então, eu fiz um teste com ela, carreguei ela em casa. Cara, ela fez gelo rapidinho. Então, acredito que andando e carro, vou viajar a tal lugar. Por enquanto eu não tenho placa solar, não tenho as baterias certas ali, né, para carregar, né? Mas só na bateria do carro, enquanto tá andando, ela já gela bastante. Então, aguenta um dia aí gelado. Pode deixar o carro aí parado aí, que ela vai aguentar quase um dia inteiro e vai estar geladinho ainda dentro aí, a geladeirinha. Beleza, galera? Então é isso, o vídeo de hoje. Espero que tenham gostado, tá? Valeu e até o próximo vídeo.